Oficina ontem. Falei para esperar que eu levava para você. Não gosto muito daqueles lados lá, não. Que sono do cacete. Posso te dar uma carona até lá, se você quiser. Mas tem que ser rápido, porque eu tenho uma reunião às 9h30. Se estiver doente, liga lá avisando eles, pelo menos, amor. Sabe como que é, né? E liga pra trazer seu carro. Hoje eu não vou. Nossa. Quanto tempo eu não vi isso aqui? Procura alguma coisa em especial? Tem algum livro em mente? Na verdade, se eu puder pegar o livro e dar uma folheada, eu posso? Como funciona? Claro que pode, fica à vontade. Eu costumava ler muito. Lia. Era até um pouco chata de tanto ler, sabe? Eu fui aquele tipo de criança, até depois mocinha já, que ia na biblioteca da escola e enchia aquelas carteirinhas com um mês de aula. Quando não tinha mais livro para eu ler, eu ia na biblioteca pública. Pegava dois ônibus, andava mais um monte ainda até chegar. Lá eu marcava os livros que eu estava começando a ler com um pedacinho de papel lilás. Acredito que um dia eu deixei um livro marcado. Voltei lá depois de um tempo, ele tinha ido embora. E daí? Ah, comecei a ler Oliver Twist, um livro triste da pega. Eu vou levar esse. Ok.
vou perguntar nada, Laura. Eu só quero o meu relatório. Tanto que você falasse comigo. Qualquer assunto, qualquer merda. Claro que aconteceu alguma coisa, né? A gente sempre conversou. Não entendo por que que agora a gente não pode conversar. Falei que isso não ia acontecer de novo, né? E ó, eu não ligo se você quiser mudar de emprego, mudar de casa, se quiser fazer outra coisa da sua vida. O que eu quero entender mesmo é o que tá acontecendo, hein, Laura? Viaja comigo? Simples assim. Até queria viajar com você, amor. Estou com tanto trabalho. E a gente nem terminou de pagar a piscina ainda. Viajar que jeito. Entrando em um ônibus e indo. Você querendo ir de ônibus ainda por cima. Laura, coloca a mão na testa aí, vai. Você deve estar aí com febre. E alguma notícia do seu carro? Posso tentar passar lá pegar pra você. O que você acha, hein? Laura? Laura? Laura, volta aqui, vamos conversar.
Alô? Quem tá falando? Laura, é você? Fala comigo, amor.